Estamos ao vivo, Midorix. Já estamos ao vivo? Não, daqui um pouquinho. Um minutinho. E a gente começa. A chapa está quente, meu camarada. Nós vamos ser mais pontuais que o panelaço. Deixa eu só ajeitar aqui direitinho. Pessoal já mandando manifestações aqui. Curitiba, Piracicaba. Como é que é? Pessoal já mandando um alô aqui de Curitiba, de Piracicaba. Eu acho que a gente já deu os 10 minutos aí, né? Já podemos, estamos com um pouco mais de 100 pessoas assistindo ao vivo agora. Já tem um bom público para começar aí. Isso. Para quem não conhece, eu estava aqui ouvindo Astor Piazzolla, esse extraordinário músico hermano aqui da Argentina. Deixa eu contar uma coisa para vocês que é bom aqui para... O Piazzolla foi para Paris, né? Quando a América Latina toda ia para Paris. E foi lá para o bairro Latino e ele se encontrou com uma pianista, que era uma grande pianista francesa. E aí ele era um sujeito muito talentoso, né? Sentou e começou a tocar, e começou a tocar música clássica europeia. E a francesa ficou impressionada com ele, elogiou muito, mas disse, escuta, você realmente tem muito recurso, você não tem nada da tua terra. E aí ele começou a tocar as composições dele. E ali ele virou Astor Piazzolla. Quer dizer, quando o europeu olhou e disse, esse cara... E esse é o Astor Piazzolla que todos nós admiramos, a cultura latino-americana. Meus camaradas, extraordinariamente importante estar com vocês aqui. E o que nos traz a essa conversa, a esse bate-papo aqui, é aquilo que nós anunciamos. Uma enorme crise se avizinha. Uma gigantesca crise. Essa crise, ela é uma determinação capitalista. Desde o começo, nós temos dito, e agora fica cada vez mais claro, que a crise que nós estamos vivendo, que os grandes meios de comunicação, com o governo, e lamentavelmente com grande parte da oposição, atribui a um problema da pandemia. E tem escassa relação com a pandemia. Ao contrário, a classe dominante brasileira, de maneira muito evidente em outros países também, mas aqui de maneira muito mais saliente, está aproveitando a crise sanitária, a pandemia, para precisamente avançar no seu projeto político e na acumulação de riqueza. E promovendo, sobretudo, aquilo que a gente chama um grande assalto ao Estado.
Essa é a tese que nós vamos desenvolver aqui hoje, e eu queria agradecer a todos os que me ajudaram aqui, como sempre, quando eu faço esse bate-papo, hoje estou acompanhado aqui com imenso prazer pelo Daniel Correia da Silva, Daniel, que é companheiro aqui da Revolução Brasileira, professor universitário também, e eu recebi informação de muita gente, do Guilherme, do Matheus, de muita gente, estou agradecendo a todos, e gente que me mandou pelo Instagram, pelo Face, pelo WhatsApp, por tudo quanto é canto, informações que julgavam decisivas, algumas eu vou aproveitar, outras não, mas eu quero agradecer a todos, é muita gente. Aqui, até antes de começar, ainda estava recebendo pistas, informações, que a gente monta um quadro teórico, um quadro político, que nós viemos desenvolvendo já há muito tempo. Então, aqui não se trata de um, digamos assim, de um improviso, não é? A gente está trabalhando com uma concepção e uma interpretação crítica da crise já há muito tempo, desde que nós lançamos, dentro do PSOL, o Manifesto pela Revolução Brasileira. Lá tem um diagnóstico da crise e tudo que a gente disse lá e tudo que foi produzindo depois foi precisamente mostrando que tem uma transformação qualitativa no desenvolvimento capitalista da periferia latino-americana e, em particular, no desenvolvimento capitalista brasileiro. É isso que nós chamamos do desenvolvimento capitalista rentístico. E, em decorrência dele, a crise atual ela tem uma natureza específica. E é esse diagnóstico que nós estamos fazendo. Por essa razão, a gente se afasta de todos esses juízos morais no meio da crise. Eu sei que Bolsonaro é um canalha completo. Eu sei que você pode chamá-lo de genocida, de criminoso, de todos os adjetivos que você quiser. E não vou me opor a isso. Para nós, o importante é que Bolsonaro, ao contrário de parecer caótico, imbecil, burro, torpe, tudo que os adjetivos que você melhor considerar. Bolsonaro cumpre, arrisca um script extraordinariamente nocivo para o Estado, para as classes brasileiras, para a soberania do Brasil, para as classes populares, para os trabalhadores em particular. E então, nesse aparente irracionalismo, Bolsonaro é de uma racionalidade completa. E me atrevo a dizer aqui uma racionalidade que, inclusive, falta a seus opositores, a maioria de seus opositores, que não entendem a natureza específica dessa crise e como ela é decorrência do desenvolvimento capitalista rentístico. Bolsonaro, nós temos repetido a exaustão, conduz uma coesão burguesa. Essa coesão burguesa é composta pelo grosso das multinacionais e da burguesia industrial agonizante, em especial em São Paulo. Ela tem o apoio completo dos grandes comerciantes, ela tem o apoio muito importante do setor agrário, quer dizer, do latifúndio, que desde 94, mas sobretudo a partir dos governos petistas, cresceram violentamente com a expansão da fronteira agrícola, eu vou dar os dados sobre isso, e da produção agrícola e da produtividade agrícola. Nesses últimos anos, a produção agrícola é feita com 2 milhões de trabalhadores a menos. Cresce violentamente a produtividade, a expansão, a incorporação de milhões de hectares à produção do latifúndio. E se altera a estrutura fundiária em favor dessa gente. De outro lado, a burguesia industrial agoniza e perde espaço, em especial para uma parte da burguesia comerciante, que compra lá fora para vender aqui dentro, e, sobretudo, pela presença das multinacionais e dos bancos, que coordenam, através do assalto ao Estado, um conjunto de medidas do Banco Central, e, sobretudo, a partir desse extraordinário mecanismo, que é o endividamento público estatal brasileiro, a dívida pública, controlam a orquestra. Portanto, Bolsonaro
é tudo, menos um irracional, um louco solto no Brasil, um sujeito que diz essas asneiras, quando ele faz esse último apelo semanal aos descamisados, quando ele rompe as determinações da Organização Mundial da Saúde, quando ele aparece em conflito aparente com o seu ministro da Saúde e vai falar com o sujeito que vende churrasquinho lá na cidade satélite de Brasília, ele está falando com os descamisados, com aquela parte da classe trabalhadora que foi convocada por Collor de Mello, para quem não sabe, para quem não lembra, para quem esqueceu, e que não tem sindicato, não está afiliado em partido político e está num desespero completo de um país que já tem um mercado de trabalho em que 50% dos trabalhadores, historicamente, jamais tiveram carteira assinada. Não é que foi no último governo, no penúltimo, no Temer, na Dilma, no Fernando Henrique, no Lula, jamais tiveram carteira assinada. 50% da população economicamente ativa. Então, quando hoje eu vejo esse apelo, tanto de Bolsonaro, de maneira calculada, quanto da oposição em defesa do trabalhador autônomo, do flexibilizado, do terceirizado, etc., essa é uma estrutura do desenvolvimento capitalista brasileiro. Agora, somente agravada, quero sublinhar isso, somente agravada. A grande maioria dos trabalhadores nunca tiveram organização nenhuma e, por essa razão, são sempre objeto de disputa de quem ocupa a presidência da República, com Collor de Mello, naquele governo também pró-imperialista, pró-Yankee, pró-Estados Unidos, como esse, também pró-Yankee, pró-Estados Unidos, cujo presidente cometeu o crime de bater continência para a bandeira dos Estados Unidos. Tal como Collor. Era essa gente. Era a mesma estirpe. Mas não é isso. Já vamos adiantar aqui também. Nunca tivemos um governo com a política externa efetivamente independente e anti-imperialista. Nem Cardoso, nem Lula, nem Dilma. Isso foi tudo uma vergonha. E tampouco Temer. Então, veja, esse recurso aos descamisados está precisamente nisso que a televisão hoje, em todos os canais, discutiu o tempo inteiro como é que a ajuda dos 45 bilhões, dos 600 reais, aqueles famosos que podem chegar a 1.060, dependendo da composição familiar, vão chegar aos descamisados, ao autônomo, ao sujeito uberizado. Tudo isso que ocupa a atenção dos meios de comunicações, tudo isso é uma forma de manufaturar a opinião pública em cima dos aspectos menos importantes das medidas de Bolsonaro. Olha o que eu estou dizendo aqui. Eu não estou dizendo que os 600 não vai favorecer as famílias. Olha, num país em que o Bolsa Família é de R$ 89,00, eu estou com o dado aqui, não é? Não é isso, Daniel? R$ 89,00, e que pode chegar a pouco mais de R$ 241,00, multiplicado por 5 em casa de algumas famílias, que dá mais de R$ 204,00. Uma continha pequena. Num país que já está atravessado pela desigualdade, os 200 de Paulo Guedes que ele colocou lá para começar uma negociação se transformaram em 500 por causa de toda a oposição parlamentar, que envolvia DEM, PMDB, PSOL, PCdoB, PDT, todos eles, e Bolsonaro ampliou para 600. O que é o incrível? Todas as televisões hoje manufaturando a opinião pública em cima do que eu chamaria migalhas. Enquanto, e eu vou dar os números aqui, para aquele sujeito que fica indignado com a minha insensibilidade, eu quero dizer que os banqueiros, os proprietários de títulos, estão promovendo nesse momento um assalto ao Estado gigantesco, que isso que está sendo dado aqui é nada diante do que eles estão roubando a olhos vistos, que basta um pouquinho de critério para acompanhar na imprensa e tirar a atenção, o foco disso que eles estão dioturnamente discutindo. Como é que vai chegar na ponta? Como é que vai ser pago? 600 é bom, 600 não dá. 600 foi o que deu para arrancar. Então, o que eu vi, e aqui começa a minha primeira advertência, foi um espetáculo terrível ver a oposição
em especial a oposição de esquerda, em especial os membros do meu partido, PSOL, no Congresso, cantando como uma vitória, R$ 600 como mínimo, podendo chegar a 1.060, uma ajuda às famílias brasileiras, que constitui a maior parte da população economicamente ativa. É verdadeiramente espantoso que uma oposição de esquerda comemore essa migalha, e eu vou dar os números aqui, do gigantesco assalto ao Estado que está sendo promovido e da grande crise que se avizinha. Da grande crise que se avizinha, com fuga de capitais, com estrangeirização da economia, com desvalorização acentuada do real e com mais poder na mão de uma camarilha financeira do sistema bancário, do sistema financeiro. E enquanto o deputado, preocupado com a sua autorreprodução parlamentar, fica discutindo se devia ser 600, que foi uma luta extraordinária do Congresso, eles chamam de luta. Um acordão que envolveu o Centro, PMDB, DEM, e que negociou com Paulo Guedes, e eles apresentam isso como se fosse uma coisa quase como uma epopeia, reduzindo a vida política, não à luta de classes, mas ao cretinismo parlamentar mais deslavado. Eu quero dizer que isso é uma impostura completa. Todo aquele deputado que se orgulha de ter participado desses R$ 600, que continua sendo, assim como todos aqueles programas sociais do Lula, uma migalha, que continua sendo a digestão moral da pobreza num país estruturalmente desigual, com a grande maioria dos trabalhadores submetido a um padrão de superexploração da força trabalhadora, que vai piorar. Então, essa é a primeira advertência que eu queria fazer aqui, porque eu vou dar os números da crise. E o primeiro deles é essa. Parem de ficar discutindo essa migalha. E peço aos parlamentares do meu partido, em especial, que passem a denunciar todos os dias as ações do Banco Central, sobretudo as do Banco Central, que estão fora da agenda pública, fora do debate. Eu vou dar os números aqui, do que eles estão preparando. Um mega assalto ao Estado, uma tremenda crise programada, desenvolvida e dirigida pela burguesia. A burguesia não dorme. Ela pode cometer um erro aqui e acolá, mas ela está pensando milimetricamente. E essa burguesia que está conduzindo essa crise, ela tem em Bolsonaro a sua principal figura. Não pensem, se engana o político vulgar. Se engana o político vulgar. Seja ele ex-candidato a presidente da República, deputado, senador, se engana em supor que Bolsonaro não é uma figura absolutamente forte. Ele pode ser descartado amanhã? Pode. Da mesma forma que eu posso morrer amanhã. Isso pode acontecer. Mas não é provável. Bolsonaro agora, todas as chamadas loucuras que ele faz, ele está chamando para essa coesão burguesa que está muito forte, muito sólida no programa. Ele está chamando, tentando convocar para essa coesão burguesa os descamisados, esses milhões de trabalhadores que não têm sindicato, esses milhões de trabalhadores que não confiam nos partidos políticos, com sobradas razões, porque os partidos políticos caíram na descrença popular. Isso faz parte da gigantesca crise do sistema político, que Bolsonaro assumiu para dar uma resposta e o que está fazendo é aprofundando ainda mais sua crise. Para criar aqui, como nós temos dito, uma modalidade específica de Estado policial, cujo perfil ainda não está completamente elaborado, mas que está sendo definido nessa coesão burguesa, nesse bloco de classes, que é, para falar um conceito que está sendo muito surrado, uma hegemonia muito concreta, comandada pelo capital financeiro. E com o apoio da Embaixada de Washington, óbvio, porque aqui nada funciona sem apoio do imperialismo. A crise aqui, portanto, quero advertir aqui a todos, está apenas começando, não aquela que vai implicar, muito provavelmente, milhares e milhares de mortos no Brasil. Quando daqui a 2 semanas o pico da contaminação tocar o sinal. Lá nos Estados Unidos, já está se falando em 150, 200 mil mortes. Mas Wall Street não parou de pensar, e menos ainda,
parou de atuar. A burguesia brasileira faz, repete o mesmo comportamento. Está atuando de maneira detalhada e tem as condições estruturais, mas não faz por maldade. Ou não faz exclusivamente por maldade. Eles fazem, porque é da dinâmica do capital fazer isso. E a canalha que se move em cima pode não ter lido Marx, pode não ter lido Keynes, pode não ter lido o intelectualzinho de consumo que habita de maneira desavisada as filas do liberalismo de esquerda. E que não só não ajuda a pensar como cria uma espécie de lobotomia intelectual terrível que está cobrando o seu preço aqui. Eles atuam muito conscientemente que tem um projeto de poder, um projeto de Estado, um projeto de cultura e um projeto político. E Bolsonaro é, por hora, a principal figura deles. E ainda tem o Mourão como peça de reposição. Então, o que eu estou advertindo aqui é, em grande medida, reafirmando as teses da Revolução Brasileira. Que nós, de maneira quase solitária, fomos soltando, alguns vão aderindo aos pedaços, aos poucos, de maneira conveniente, mas não entende a dinâmica geral que eu quero tentar passar aqui hoje. Sem nenhum tom professoral, mas sendo muito incisivo naquilo que está em jogo. E nós temos que parar com essa impostura intelectual e política de saudar o intervencionismo keynesiano adotado por Paulo Guedes, que com um sorriso cínico declara também, como Milton Friedman lá na década de 60 nos Estados Unidos, todos somos keynesianos. É muito claro que as intervenções, o intervencionismo estatal e o aumento do gasto na mão de governos conservadores implica necessariamente não na eutanásia do rentista, como queria Keynes, mas precisamente no fortalecimento do mundo das finanças e dos banksters. Esses banksters que estão aí manipulando todas e cada uma das decisões estratégicas do Banco Central, que é o organismo brasileiro menos fora do radar da imprensa. Ninguém fala do Banco Central. E a oposição menos ainda. Devia monitorar exclusivamente o Banco Central. Isso é o circuito. É a coisa mais importante que tem aqui. E numa economia rentística, mais ainda, eu vou explicar. Então, vejam, vocês que vão estar mandando as perguntas aí, o Daniel está anotando, e daqui um pouquinho a gente já vai começar a respondê-las. Mas observem, há 10 dias o Paulo Guedes diz, olha, aqui já estamos com programas de 750 bilhões de intervenção estatal. A grande maioria são fundos já existentes, não tem criação de dinheiro novo. Antecipação de receitas futuras, de contribuições futuras, liberação imediata, ampliação das benesses para as empresas. Tudo isso eles vão colocando para ocupar a atenção pública. Todos esses programas vinculados aí ao... E, inclusive, o veto que Bolsonaro acabou de fazer de partes dessa ajuda de 600, desse subsídio, não é? Que está sendo usado aqui como uma caricatura daquele que está sendo lançado na Inglaterra e outros países, vai custar 98 bilhões. Vamos dizer que seja 98 bilhões, é 10% de tudo que o Paulo Guedes está dizendo que vai lançar. Mas o gasto do Paulo Guedes, as medidas dele, será trilionárias. E todo o liberalismo de esquerda está aqui falando dos 600, como se isso pudesse reativar a economia. Aí vem a terceira questão que eu queria mencionar. Hoje, economistas da Reserva Federal dos Estados Unidos antecipam que a taxa de desemprego em junho nos Estados Unidos, próximo junho, daqui a 3 meses, poderá ser 31%. Para você ter uma ideia do que isso significa, na Grande Depressão de 1929, a taxa de desemprego chegou a 25%. Essa seria maior ainda. Da mesma forma, os dados da China são eloquentes. Nós temos uma desaceleração da economia mundial nos últimos 10 anos. O ano passado, a taxa de crescimento do comércio mundial foi 1,5, a mais baixa dos últimos 10 anos. A economia mundial, a economia capitalista, está comendo uma desaceleração
que vai chegar no seu ponto alto esse ano, com uma vantagem: vai embalar ideologicamente a crise capitalista numa pandemia, que lá na China já está controlada. 1.000 anos na frente do que está acontecendo nos Estados Unidos e na maior parte dos países da periferia. E, sobretudo, aqui no Brasil, quando nós observarmos isso. Isso já estava em curso. Eu peguei os dados hoje. O Fundo Monetário Internacional, que não tem nenhuma credibilidade, mas ele já dizia que a taxa de crescimento da China esse ano seria inferior a 6. Arriscava, como é muito comum naqueles criminosos que atuam no Fundo Monetário Internacional, eles adiantavam que seria 5,8. Mas tem economistas já dizendo que a economia chinesa talvez cresça 3%. Sabe o que significa isso? Zero no Brasil, ou inclusive negativo no Brasil. E não só no Brasil, na América Latina inteira. A CEPAL, que previa para 2020 uma taxa de crescimento de 1,3, já descartou. Eu fui consultar esses últimos 2, 3 dias, todos esses, CEPAL, Banco Mundial, Fundo Monetário, todas as instituições, para todos os gostos ideológicos. E o que eles estão vendo? Que a desaceleração, vou repetir, dos últimos 10 anos, nós estamos no meio de uma gigantesca crise capitalista e que nós, a esquerda, os deputados de esquerda, o dirigente sindical antenado, o professor com duas moléculas de honestidade intelectual, não pode ficar se comovendo com o coronavírus e nem embalar a crise no invólucro da pandemia. É a crise que está colocando a pandemia como uma justificativa ideológica para ocultar aquilo que é essencial e que está sendo discutido hoje. E uma esquerda que não lê Marx, que fica com os modismos literários de livraria de aeroporto, que abandona a tradição crítica do marxismo, é incapaz de entender o que está acontecendo. Não é preciso ler o tomo 3 do Capital para dizer o que eu vou dizer aqui. E para buscar as informações que eu fui buscando hoje, ontem, nos últimos dias, e que tenho feito só isso, nesse confinamento aqui. O que está acontecendo? Está acontecendo que o ano passado, aqui no Brasil, tivemos uma fuga de capitais, uma saída líquida de capitais, de 64 bilhões. E as nossas reservas baixaram até agora, sabe aquela intervenção de 2 bi numa semana, 3 bi na outra semana? Lembra quando em dezembro o dólar batia 3,5, Daniel? Quanto é que estava em dezembro? Por é isso aí, 4. É isso aí. E começou a deslizar. E o Banco Central vendendo. Toda semana faz um leilãozinho e vende dólares para estabilizar a moeda. E nesse período, já saíram no Brasil outros 30 bilhões, janeiro e fevereiro, e nós não estamos contabilizado março. O que está acontecendo aqui? Está acontecendo uma, com conta de capitais aberta, a burguesia está arrancando o sangue dos brasileiros através de todos os mecanismos da dívida, dos swaps cambiais, dos swaps bancários, está forçando a diminuição das reservas e está preparando um mega assalto contra as reservas, aquelas que políticos vulgares como Lula, 370 bi, como se aquelas reservas pertencessem a mim e a você. Aquelas reservas pertencem ao sistema bancário e aquelas reservas não é para dar estabilidade à economia popular. Um aluno meu de segunda fase que entrou ontem sabe disso. E ficam esses idiotas querendo... Não, nós tínhamos quase 400 bi. Aquilo evapora em poucos dias. Eu já vi discussões aqui no Brasil que o nível ideal de reservas era 35, 40, era 70, e se consome em 3 ou 4 dias quando a burguesia decide um mega assalto especulativo contra a moeda. Para quê? Por que ela desvaloriza a moeda? Ela desvaloriza para forçar o governo a vender as reservas e entregar essa grana gigantesca em dólares para ela fazer o quê? Para ela colocar lá fora, como historicamente ela faz. É isso que está em curso aqui. Então, de janeiro a fevereiro,
já saiu a metade de tudo que saiu o ano passado. Por que que isso está acontecendo? Porque enquanto a esquerda liberal fica falando em R$ 600 como uma conquista da suposta luta parlamentar, as empresas e os bancos brasileiros e estrangeiros aqui estão contraindo empréstimos em dólar lá fora. E essa pressão, então, contra o Banco Central vai continuar. Não acredito no que eu estou dizendo. Hoje, estudei o relatório de estabilidade financeira do Banco Central. Não confia no Nildo Orix. Vai lá. Lê o relatório de estabilidade financeira do Banco Central. O último é de outubro. O último é de outubro. E o que que eles dizem lá? Sempre sai com atraso, tal como o boletim da dívida, né? Também sempre sai com atraso. Isso não é uma manipulação vil do proto-fascista. Não, isso é assim. Então, esse relatório de estabilidade financeira mostra que o sistema bancário está absolutamente estável. Vamos lá. O pessoal diz, não tem crise financeira, a crise é no setor produtivo, não tem crise no setor produtivo, não importa onde nasce, tem uma totalidade aqui que está funcionando como um moinho satânico, como um instrumento diabólico, para usar uma metáfora teológica que gostava o velho Marx. E o que está acontecendo? Está acontecendo que as empresas altamente endividadas em dólar vão começar a pressionar ainda mais, porque a coisa está se derretendo nos Estados Unidos e está dificílima na Europa. E a locomotiva da China parou de acelerar. Isso significa que, com ou sem pandemia, o crescimento do desenvolvimento da economia capitalista será ultralento em 2019, 2020, 2021, 2022. Não se trata só de falar em recessão, como esses economistas vulgares do liberalismo de esquerda estão escrevendo. É uma crise muito maior. Não se aplica mais a ideia de recessão, porque dois trimestres... E vão entrar na escola Miriam Leitão. Se entrar na escola Miriam Leitão, aí eu paro de fazer essa conversa, porque aí chegou no limite. Né? Isso aí, ela está aí para manufaturar a opinião pública em favor dos banqueiros, das multinacionais. Esses empresários, se endividando até o pescoço lá fora, vão continuar pressionando aqui. E aí eu fui ver os dados. Uma forma de o Banco Central segurar esse ataque especulativo contra a moeda em comum acordo, porque isso aqui não é uma coisa que acontece como se o maldito banqueiro e o empresário da multinacional não combinassem com o Banco Central, o que que ele está fazendo? Ele está conversando com o Paulo Guedes e com o Castelo Branco. Ele está conversando o dia inteiro, tal como o Paulo Guedes fez essa semana, um hangout com a XP Investimentos, chamando os 5 diretores da XP de meus colegas e companheiros. Veja, é sexo explícito. Nós não estamos tratando de banksters, nós estamos tratando com profissionais, nós não estamos tratando com o padre que está organizando o sopão. Tem que colocar as coisas claras. A coisa é drástica. E eles estão preparando esse assalto. Então, o que que o Paulo Guedes começou a fazer? Aquilo que a Dilma fez. Eu fui ver os dados. Daniel, a dona Dilma lá atrás, ela começou a fazer os chamados swaps cambiais. Lembra? Os swaps cambiais. E ela vendeu numa pancada só, eu tenho até a data aqui, deixa eu... os swaps bancários, ela chegou a vender quase 100 bilhões de swaps cambiários. 2015. O que significa? Oi? 2015. Quase, a Dilma. Quase 90 bi. Exatamente, quase 90 bi. O que que fez? Levou até aquele sujeito chamado José Serra a subir na tribuna do Senado e dizer, Dilma, não faça isso. Eu sou da oposição, mas isso não se faz. Por quê? Porque não tinha crise cambial nenhuma naquela época. Era a Dilma dando dinheiro, um seguro. O que que é um swap cambial?
O Banco Central vende um título no valor de 4 para o banqueiro e cobre esse prejuízo, dá um prêmio, se esse swap chegar a 5. Em lugar de estabilizar a moeda, o que o Banco Central acaba fazendo é dando mais munição para aqueles que vão conspirar contra a moeda. Porque na medida em que vende todos os meses swap cambiários, protegendo de uma desvalorização do real, acaba na mão do banqueiro, o banqueiro dizendo: quanto mais desvalorizar, mais eu ganho. E ele faz mais, ele coloca, começa a colocar o dinheiro para fora. Então, o que que aconteceu? Em janeiro, foram 7,62 620 milhões, bilhões. A Dilma colocou 89,6 em 2015. Agora, em 3 meses, já foram 3 vezes 7, 21 bilhões em swaps cambiais. Agora imagine, a moeda estava 3,5, 3,8, 4. Agora já bateu hoje, as bolsas derreteram e já está em 5,27, se não estou equivocado, fechou nisso. 5,27. Significa que aqueles títulos que o Estado deu, quando pagou 4, vai ter que pagar agora 5,27. Amanhã, a 5,8. Depois amanhã, a 6. Daqui a 2 semanas, 6,5. E quando bater 7,5, o prejuízo do Banco Central é gigantesco. E esses capitalistas, banqueiros e proprietários de grandes empresas nacionais e estrangeiras, que através de corretoras em 1.000 sistemas de banco múltiplos compram esses swaps cambiários, esses swaps bancários, garantido pelo Banco Central, vão levar uma bolada gigantesca. Vão levar uma bolada gigantesca. Poderão, por tabela, só por decorrência da depreciação cambial, comprar empresas aqui, como eu vou no supermercado comprar uma dúzia de ovos. Para eles vai ser assim. E como nós temos aí mais de 170 empresas para serem estatizadas, todas elas lucrativas, inclusive uma com os Correios, por exemplo, que me traz aqui meus livros comprados pela estante virtual, agora também já na mão de uma monopolista. Tudo isso fica como um troco na mão dessa gente. E essas são as operações extraordinárias. Então, esse intervencionismo estatal, minúsculo, pequenininho, dado para manter os brasileiros como uma sub-raça, porque se você acha que esses 600 são bons, se você acha que é bom ter 600 do que nada, coloque-se no lugar daquele que vai viver com 600. Não fique querendo ser generoso com a desgraça alheia. Pense que esses 600 se coloque, você, numa família de 4 pessoas, que vai ter que viver com 1.060 por mês. Antes de ficar achando que melhor isso do que nada, coloque-se no lugar desse. E você vai ver o que é uma vida subhumana, com os preços crescendo, com o sujeito não tendo condições de comprar o mínimo, a carga necessária de proteína e de bens para se manter num desenvolvimento normal. Nós estamos criando uma sub-raça. E esse desenvolvimento capitalista baseado numa superexploração cresceu em tal magnitude e está acelerando agora todos e cada um dos mecanismos que você acha perverso e que são as leis específicas do desenvolvimento capitalista aqui, periférico, dependente. Estrangeirização da economia, capitalismo rentístico, assalto ao Estado, política da austeridade permanente. Política de austeridade permanente. Porque a hora que acabar o coroa, a pandemia, tu acha que essa medida tomada por Alexandre de Moraes, membro do Supremo Tribunal Federal indicado por Temer, um homem vinculado à elite paulista e a outros esquemas que aqui não cabe nem lembrar, esse sujeito que no uso do estado de emergência, assegurado inclusive pelo Congresso Nacional, permitiu a supressão de penalidades derivadas da lei orçamentária e da lei de responsabilidade fiscal, estendendo os poderes do presidente até 31 de dezembro. Vocês acham que isso, por que que isso é tomado? Isso é tomado para impedir que Bolsonaro seja criminalizado por pedaladas fiscais ou mecanismo de desrespeito à legislação. E o Congresso concedeu isso. Em nome do quê? Da defesa dos pobres. Deu imunidade para o presidente. O presidente está pegando com esses gastos e turbinando a elite financeira, turbinando os banqueiros, e está dando uma miseriazinha desse tamanho, pequenininha, de R$ 600.
para alimentar uma sub-raça de brasileiros, que é uma coisa que me revolta profundamente, que me deixa indignado. Como é que tem gente que acha que essa é uma medida boa? Se o conjunto das medidas que estão sendo tomadas agora, amanhã vão tirar esses 600. Há um outro problema adicional, a crise continua, para além da pandemia. E a crise continua e vai devastar as pequenas e médias empresas. O mesmo relatório de estabilidade financeira indica que as pequenas e médias empresas, elas estão bem amparadas em sistema de crédito, segundo o sistema bancário, mas que as grandes corporações estão altamente endividadas. Só que por efeito da queda da demanda, por efeito do encarecimento dos produtos importados, porque inclusive as pequenas e médias empresas, que dão a grande maioria do emprego, e hoje teve um camarada, que inclusive publicou um artigo no site do PSTU, me mandou pelo Instagram, um camarada, o Guilherme, aqui de Santa Catarina, acho que é Guilherme o nome dele, me mandou um artigo muito bom, dando um relatório das pequenas e médias empresas e toda essa inovação aí, e que essas 80% desses pequenos negócios caem no primeiro ano. E aqueles que sobrevivem, 60% deles desaparecem até os 5 primeiros anos. Isso nos períodos de prosperidade. Agora imagine isso nos períodos de crise, Daniel. Você que está me escutando, nos períodos de crise, pequenas e médias serão dissipadas, cairão na mão de uma concentração e centralização, porque inclusive uma pequena parcela das pequenas e médias conseguem exportar 5% delas, se a memória não me fala, não me falta. 5% delas. Só que ela precisa do câmbio. E o câmbio agora, que para ela já era difícil a 4, era mais difícil a 4,5, era impossível a 5, já está em 5, vai chegar a 7,5. E aí, esse sujeito morre também. Isso cai tudo na mão de quem? Das grandes empresas. Está ocorrendo, como é um mecanismo recorrente, tanto no período de expansão, como no período depressivo da economia, de depressão da economia, ou como os keynesianos querem, de recessão da economia, uma mega concentração e centralização, turbinado pelas exigências financeiras, aqui, dos empréstimos, dos swaps cambiais que dão vida longa para o grande devedor e penalizam até a medula. O que vai acontecer daqui a 3 meses? Para a pandemia, o trabalhador vai se defrontar com algo que eu já estou dizendo agora, com mega desemprego, porque os capitalistas ou vão quebrar ou vão demitir os trabalhadores. E todas as alterações da legislação trabalhista estão aí precisamente para favorecer os capitalistas. Então, essa é a natureza perversa da crise. É isso que a oposição deveria estar denunciando e não discutindo em lives, em debates, em tudo quanto é coisa, o problema se os pobres serão atendidos pelo BPC, se o Bolsonaro vetou um item da medida do Congresso, se o Rodrigo Maia vai acabar com os 600, e se entrar esses 89 bilhões na economia. Sabe o que significa? Nada. Porque esses 89 bilhões que caem na mão do assalariado, caem na mão do sujeito que está uberizado, que cai na mão do autônomo, cai na mão daquele sujeito que reclamou para o Bolsonaro lá vendendo um churrasquinho numa cidade de satélite de Brasília. Se ele pega os 600, sabe o que ele faz? Ele devolve tudo para o comerciante. Porque ele vai comprar feijão, arroz, mandioca, ovo. Talvez ele compre um chinelo. Talvez ele compre uma camisa. Talvez ele compre um tênis para o seu filho. Talvez alcance. Mas esse dinheiro que está sendo dado aí, em nome de salvar essas pessoas, vai tudo para os capitalistas de novo. São lições claras de economia. Eu não sou portador de boas notícias. Good news, não. Eu sou portador de um recado que é preciso entender a dinâmica capitalista do capitalismo periférico e que não cabe à esquerda ficar iluminando os aspectos da digestão moral da pobreza, porque grande parte dessa esquerda de classe média, ela tem uma culpa na alma. Ela não sai do conforto das suas condições mínimas, mas ela quer pontificar sob o proletário, sob os favelados. Ficam, inclusive, essa categoria de favelado. A categoria de favelado não é boa para análise. Por quê? Porque lá na favela, quem estão são os trabalhadores. Não é a periferia, são os trabalhadores. E esses trabalhadores serão dizimados nesse assalto que se avizinha, nessa mega desvalorização cambial,
com aceleração da fuga de capitais, centralização e concentração de capitais, estrangeirização da economia brasileira. E eles poderão ainda, cinicamente, para evitar as explosões sociais, ampliar esses benefícios que agora estão sendo colocados como uma conquista social, como uma conquista da luta parlamentar. Eles poderão, num estágio mais avançado de degradação da vida econômica, política, social e cultural do país, ampliar os benefícios sociais, criar isso que uma vã experiência, consciência keynesiana de quinta categoria acha que nós vamos sair dessa crise com a população valorizando o máximo possível o sistema de saúde, que a mentalidade neoliberal vai ser deslocada e nós vamos viver como esse Aloysio Mercadante, que é um idiota completo, diz hoje no Valor, que nós vamos começar com o New Deal e depois vamos com o Plano Marshall. Em que planeta se encontra? Em que planeta se encontra? Estão brincando. A classe dominante, nessa crise, numa crise mundial e num capitalismo periférico rentista, cujas alterações matou a burguesia industrial paulista, senhor Mercadante. Sabe o que vai acontecer? E eu falo Mercadante aqui porque ele tem um monte de gente que pensa como ele. Eu só vi porque eu vi hoje no jornal. Agora vamos fazer um New Deal. Ora, o que era um New Deal nos Estados Unidos? Tinha uma classe operária dentro e uma classe operária fora do país. E era uma crise de 29 gigantesca, em que a ordem do capital foi colocada, o sistema capitalista estava ao borde de um colapso. O medo do socialismo, o medo da revolução. Ora, vão temer o que aqui agora? A consciência católica diminuída? O voltar às bases? Sujar os pés de barro? Essa conversa mole, de quinta categoria, que desarma os trabalhadores, que desarma a organização de uma vanguarda que nós precisamos reconstituir no Brasil, com suas organizações de massa. Hoje, o Lula deu uma entrevista. Por que que não convocou a CUT para fazer as greves que São José dos Campos, os metalúrgicos da General Motors, sabe o que eles estão discutindo? A suspensão das atividades. E amanhã a General Motors vai dar resposta. Eu recebi a ação dos trabalhadores da oposição sindical da Companhia Siderúrgica Nacional de Volta Redonda. E sabe o que estão lá? Os trabalhadores estão trabalhando. E sabe como é que está na construção civil? Os trabalhadores trabalhando e proliferando o vírus. E os metalúrgicos estão dizendo não. E o pessoal da siderurgia está dizendo não. E onde é que estão os sindicatos para dizer greve? Tal como São José dos Campos. Amanhã nós vamos ver a resposta da GM. Eu quero dizer para vocês que o Brasil não está parado. Na construção civil, na metalurgia, nas grandes empresas, nas montadoras, vai funcionar tudo. Que história é essa que o Brasil está parado? Os trabalhadores estão se contaminando. E os líderes políticos, esse politicozinho vulgar como Lula, devia estar convocando a CUT para a greve nacional. E não entrar nessa lorota de uma solidariedade humana que subitamente brotou entre nós agora. E que nós não podemos, então, em consequência, complicar a cena com o nosso divisionismo, com o nosso sectarismo, que agora não é hora de greve. Agora não é hora dos trabalhadores morrerem contaminados, afogados, porque não há no sistema público de saúde condições mínimas de tratá-los. É hora dos trabalhadores, no meio dessa crise gigantesca, não afirmar a existência de um humanismo de quinta categoria sem dentes para morder, mas afirmar uma identidade de classe dos trabalhadores naqueles organismos mais avançados, dizendo não aceitamos as determinações do sistema capitalista, de suas grandes empresas. Porque elas estão, eu estou dando os números meticulosamente, passo a passo, comendo as reservas, pegando swaps bancários, botando dinheiro fora e preparando o assalto final para colocar essa moeda em 7,5, em 8,12 e no que vocês imaginarem. Vai ser assim que vai acontecer. Mas vai ser assim não porque eu sou um visionário, porque sempre foi assim no desenvolvimento capitalista. Eu vi, quando o Cardoso quebrou duas vezes a economia, as reservas eram imensas. O petista ingênuo e a cúpula do PT, toda ela corrompida por esse sistema, tinha que entender que quando o Fernando Henrique quebrou duas vezes o sistema, sabe como é que foi? A burguesia endividada foi lá, tomou de assalto o Banco Central, promoveu uma desvalorização da moeda, levou o Brasil à lona, empréstimos do Fundo Monetário. Só que agora não tem empréstimo do Fundo Monetário. Quem está emprestando? A Reserva Federal.
A Reserva Federal mandou para o Brasil e para outros 7 países da periferia, inclusive Dinamarca, Nova Zelândia, Austrália, etc., e aqui México e Brasil, 450 bilhões de dólares. 60 bilhões vieram para o Brasil. Já vieram há 10 dias. Esse dinheiro está aí para dar estabilidade para a moeda na medida de os interesses dessa oligarquia financeira que vai estafar o Estado e que vai deixar o Banco Central com compromissos com a Reserva Federal no valor de 60 bi. Então, queria concluir aqui essa primeira parte para passar as perguntas, Daniel, dizendo que a oposição de esquerda precisa, primeiro, se diferenciar do liberalismo. Segundo, abandonar a digestão moral da pobreza. Parem com isso. Terceiro, assumam no parlamento, em todas as suas lives, em todas as possibilidades que vocês têm de se comunicar, a denúncia não genérica dos bancos, não do que o Paulo Guedes fez até agora, e, sobretudo, não aquilo que ele deixou de fazer, porque ele podia ter feito. Ele esqueceu os pobres. Acaso os banqueiros são condescendentes? Acaso os latifundiários vão pensar no sem terra? Acaso os comerciantes vão pensar no autônomo? Não é da sua natureza, nunca existiu tal coisa, e agora está existindo retoricamente, porque esse chamado à solidariedade e à paz social está servindo para justificar esse mega assalto ao Estado e ao Banco Central e à economia popular, e vai criar um mega desemprego aqui gigantesco a partir de julho, agosto, setembro. Nós vamos terminar o ano com uma taxa de desemprego que nunca tivemos na história no nosso capitalismo, aqui na periferia. E se o cenário de alguns economistas da Reserva Federal estão dizendo que é 31% em junho, lá nos Estados Unidos, imagine como é que vai ser aqui. Significa que a economia chinesa vai crescer 3% e a dos Estados Unidos vai afundar menos 2%. E se afundar menos 2% nos Estados Unidos aqui, afunda tudo aqui. Até a safra agrícola vai ter que ser vendido, como já está sendo vendido, caindo os preços. Os latifundiários estão exportando em quantidade maior. Como é clássico da deterioração dos termos de troca. Cai em valor, para compensar, ganhar o mesmo número, mesmo volume de dólares, exporta-se mais. A safra agrícola será extraordinária, extraordinária. Essa ministra da Agricultura está dizendo aí, todos os técnicos do Ministério da Agricultura estão dizendo claramente que será a safra mais importante da história do Brasil. As condições climáticas, etc. Então, você vê que o Brasil efetivamente não para. Aquele setor que interessa, não para. Então, João Dória, Witzel, essa canalha de governadores que está aí, em contradição aparente com o proto-fascista, essa gente está falando para meia dúzia. O grosso da indústria cítrico de São Paulo, dos latifundiários do norte do Paraná, da região do Mato Piba, da soja da Bahia, etc., está funcionando a plenos pulmões. Então, essa é a questão, Daniel. Eu tenho mais dados aqui, mas essas medidas todo mundo está discutindo, né? Até a liberação do compulsório dos bancos, se liberou os compulsórios, e o que os bancos fizeram? Elevaram a taxa de juros. O jornalão burguês está dizendo, eles estão organizando isso, e a esquerda precisa mudar o seu foco, precisa entender a natureza da crise, se quiser fazer algo mais adiante, e pensar não segundo o parlamento, pensar segundo a determinação da crise, que será mais gigantesca do que ela já é aqui e agora. Vai piorar. E nós precisamos, então, ter uma oposição de esquerda que nem se confunda com essas frentes eleitorais de quinta categoria que estão sendo montadas aí, como esse manifesto que eu vi assinado por Ciro Gomes, Haddad, não sei mais quem, que não tem nenhum efeito prático algum. O que quer se reunir essa oposição para quê? Para que vai se reunir essa oposição? Isso é firula. O que tem que ter é uma interpretação, um discurso e uma ação agora à esquerda, não se confundir nem com esses governadores e não se confundir nem com o proto-fascista. Está se montando um centrão no Brasil, um centrão que vai ocupar o espaço que deveria ser da esquerda se ela tivesse um discurso destinado a redimir milhões desse abismo social que não para de se produzir sob nossos pés, com um avanço gigantesco desse assalto ao Estado promovido por banqueiros, latifundiários, grandes comerciantes. Esse velho da van que está aqui, ele vai botar o dinheiro lá fora, como ele já tem. E todos os capitalistas vão fazer o mesmo, porque é da regra do jogo, conta de capitais aberta, meus caros. Então, Daniel, eu teria muito mais para mencionar aqui, mas eu acho que isso dá um contorno muito claro do que está acontecendo.
e eu fico aberto às perguntas. É, Nildo, eu queria recuperar aqui, porque o liberalismo, ele é pautado pelo individualismo metodológico, né? Então, ele observa sempre a figura do sujeito. E ele identifica que a sociedade é o somatório dos indivíduos. E quando nós denunciamos aqui, você faz isso reiteradas vezes, que existe um liberalismo de esquerda no Brasil, muita gente não entende, porque sempre associou o liberalismo à direita. Mas eu acho que essa tua primeira intervenção, esse quadro geral aqui colocado, nos mostra o seguinte: a esquerda está discutindo, do seu ponto de vista liberal, esses R$ 600 por trabalhador autônomo, e está olhando o indivíduo especificamente e não está observando a lógica do sistema, que é o que você trouxe aqui, os dados de funcionamento da economia brasileira, quando o Paulo Guedes sinaliza que vai injetar 147 bilhões de reais na economia, com essas medidas aqui, elas são exatamente isso que você está chamando aqui de uma continuidade daquela digestão moral da pobreza, e que está ficando, inclusive, cada vez mais difícil de ser digerida pela população brasileira, né, que você está apontando aqui. Enquanto isso, os bancos centrais e as suas operações, pelo mundo inteiro, mas sobretudo no Brasil, injetam 1,2 trilhão de reais no sistema financeiro. E dizem assim: estamos injetando para os bancos poderem fazer a manipulação do dinheiro e reaquecer a economia. Só que você já deu os dados aqui. O que que o banco faz com isso? Ele encarece o crédito para a pessoa física e para o comerciante. Ele pega esse dinheiro, especula contra a moeda, compra ações dele mesmo em bolsa de valores para poder ter Claro. os dados melhores, né? Então, quer dizer, isso quando a gente faz essa crítica de que é um liberalismo de esquerda no Brasil, nós estamos indo nessa linha, né? Como você sublinhou aqui, de observar as grandes questões, as ferramentas de Estado, a casa do bilhão, a casa do trilhão, essa aí que mobiliza a classe dominante brasileira, todos esses ataques dos banqueiros. E tal como isso aparece, vieram perguntas aqui falando a respeito disso. O Rodrigo Rezende, por exemplo, perguntou o que que o Banco Central vai fazer injetando dinheiro no sistema financeiro, o que que o sistema financeiro vai fazer com esses recursos, um pouco do que Você você falou aqui. já adequadamente já respondeu. Isso. E dentro dessa linha vieram outras questões falando, por exemplo, das propostas da auditoria cidadã da dívida, né? O Fernando, por exemplo, colocou aqui e queria fazer um pouco de comentário sobre isso. Vou pegar esse quadro geral e depois te devolver, tá, Nildo? Em cima do quadro da auditoria cidadã da dívida, você mencionou, por exemplo, as operações de swap cambial, que é algo que a auditoria cidadã denuncia já há muitos anos, que vieram pelos governos Lula, Dilma, se mantiveram com Temer e estão aí com Bolsonaro. E nessas operações, eu preciso entender o que é um swap cambial, né? É uma venda de dólares no futuro, né? Uma antecipação da negociação de dólares. Pode ser um contrato de compra de dólares no futuro ou de venda. Mas há uma operação que vai transacionar os dólares lá no futuro. Com isso, o que um banco central está dizendo para a burguesia? Eu estou apostando que o dólar vai subir, ou eu estou apostando que o dólar vai cair. Quando o governo está dizendo isso, acontece que você ilustrou aqui, uma operação de swap, quando ela tecnicamente significa isso, ela sinaliza para a burguesia como o governo vai fazer a gestão do dinheiro. Esses 60 bi, por exemplo, que vem do Fed dos Estados Unidos, daquele consórcio de bancos que formaria uma espécie de banco central lá, esse consórcio de bancos privados disponibiliza 60 bi para o Brasil, para que o Banco Central brasileiro possa administrar melhor, diluir ao longo do tempo esse grau da desvalorização que ele está sinalizando para a classe dominante brasileira, né? Então ele vai operando dentro dessa lógica. Em cima disso, a Auditoria Cidadã da Dívida também anuncia muito o que eles chamam de remuneração da sobra de caixa dos bancos, né? Que são as chamadas operações compromissadas do Banco Central. Todas elas com vida longa aqui, durante o processo do Plano Real, desencadeadas desinibidamente por Fernando Henrique, por Lula, por Dilma, por Temer e agora por Bolsonaro. E você desenhou aqui um quadro muito pertinente desse assalto ao Estado que está ocorrendo e os impactos que isso vai ter no mundo dos trabalhadores, né? Então, dentro desse compilado aqui de informações, saiu agora no início da noite, enquanto nós conversávamos, algumas atualizações apareceram, de uma medida provisória que o governo federal editou e vai botar aí para promulgar entre hoje e amanhã, sobre a questão do emprego, prevendo a possibilidade de suspender
por até 60 dias os contratos de trabalho, não mais aqueles 120, mas agora 60 dias de suspensão do contrato de trabalho. O que que isso significa na prática? Que o governo vai sinalizar que vai fazer o pagamento dessas pessoas com 100% do seguro-desemprego para algumas categorias e vai bancar até 30%, aliás, até 70% dos salários, obrigando as empresas a pagarem os outros 30%. Tem uma dupla atuação aqui nesse sentido. Tem a possibilidade de suspender completamente os contratos de trabalho, mas também tem a possibilidade de fazer a redução da jornada de trabalho. Só que... Com redução do salário, né? Exato. Se fala que seria sem redução do salário. A medida provisória diz que seria sem redução do salário, porque o Estado cobriria isso com recursos aqui do seguro-desemprego. É isso que tá desenhado nessa medida provisória. Mas, na prática, a gente sabe. Tem duas coisas aí ocorrendo, né, Nildo? A possibilidade de que aquilo que é emergencial e temporário se torne permanente, na medida em que saia toda a emergência e tudo mais. A gente sabe que o projeto da classe dominante vai nessa linha. E uma redução drástica da possibilidade de trabalhadores de negociar com seus patrões, porque a ideia que está posta aqui é que é uma negociação em trabalhador e empregado. Se com 12% de desemprego isso já é um escândalo, imagine com essa vislumbração que a gente está tendo aqui de que o desemprego vai explodir no Brasil. Se chegaria a 30%, 30% nos Estados Unidos, imagina que não se passaria aqui na periferia do sistema capitalista, né? Então, acho que para a gente passar agora, para eu devolver, agora que já deu para dar uma irrigada na garganta aí, para retomar a discussão, acho que daria para ir para um cenário onde a gente poderia ver em duas frentes, né? O que que está acontecendo com os trabalhadores, precisamente, como você sublinhou aqui, os trabalhadores estão atuando, estão em luta, inclusive essa oposição metalúrgica aqui de Volta Redonda está interagindo conosco na transmissão, está nos acompanhando aqui ao vivo, e todo um conjunto de outros trabalhadores fazendo a mesma coisa. E na medida em que, ao mesmo tempo, a gente vê essa acentuação da luta de classes, a gente vê boa parte da esquerda brasileira cativa dessa lógica parlamentar, que você costuma criticar bastante, presa numa lógica em que a gente tem que atuar no sentido de pedir o fora Bolsonaro, esse fora Bolsonaro ganhar caldo, virar um processo de impeachment dentro do parlamento, e esse processo de impeachment se decidir depois se nós vamos fazer eleições gerais ou não, né? Me parece essa uma trajetória desenhada pelo liberalismo de esquerda que é cativo, que é completamente preso a essa lógica parlamentar, enquanto a luta dos trabalhadores pulsa. E essa esquerda liberal está vendo o quê? Está rasgando elogios a governadores e prefeitos que usaram o fim do ano passado, por exemplo, para empurrar goela abaixo nos servidores e nos trabalhadores as reformas de previdência, seguindo a lógica do governo federal, por exemplo, que sucateiam sistematicamente os serviços públicos de saúde. E agora eles querem se apresentar perante a opinião pública como os responsáveis. E a esquerda liberal, que se traveste de um republicanismo envergonhado aqui, ou desavergonhado, né, para falar bem a verdade, vai assumindo essa lógica e tecendo alguns elogios à responsabilidade dos governadores e dos prefeitos diante dessa Olha, insanidade de Bolsonaro, né? Como Dória está para Bolsonaro, como governador de Nova York estaria para Trump, em todos os efeitos, né? isso é uma idiotice. Daqui um pouco aqui, nesse ritmo, eu vou ter que começar daqui um pouco elogiar o governador de Santa Catarina, o comandante Moisés, que foi sempre um bolsonarista. Isso é ridículo. Isso significa que cavar um abismo sobre nossos pés. Aliás, desculpa aqui, dentro dessa lógica de manter atividades essenciais, pararam o comércio e os serviços, em grande medida. E o capital monopolista está mandando bala. Aqui em Santa Catarina, por exemplo, a agroindústria, os trabalhadores da agroindústria estão com medo de morrer, porque foram submetidos a uma lógica ainda mais estafante de trabalho. E o governador disse lá muito bem que essas atividades têm que continuar. Elas são essenciais, Claro. né? Então, o Então, quer dizer. grosso, Daniel, o grosso dos trabalhadores não é só os metalúrgicos de São José dos Campos, não são só os trabalhadores da CSN, os trabalhadores da Petrobras, a linha de produção não parou, eles estão expostos às mesmas, todos os petroleiros, entendeu? Os petroleiros estão saindo, estão expondo suas vidas. O que que alterou lá? Percebe? O que que alterou na construção civil? Essa ideia de que o Brasil parou é uma ideia canalha. O Brasil não parou, porque a classe trabalhadora não parou. E aquele que diz que o Brasil está parado,
ou reconhece as dificuldades, etc., não está entendendo que um conjunto de atividades que são consideradas essenciais, não é que são essenciais para a vida, são essenciais para o capital, para o lucro, para as grandes empresas. Essas não vão se curvar, essas nem discutem com o governo. Quem discute com o governo é o setor comercial, os pequenos comerciantes, aqueles idiotas de Camboriú que saem numa passeata, cujo carro mais barato era 150 mil reais. Olha, isso nós não vamos pegar o todo pela parte. A classe trabalhadora, aquela que toca o Brasil produzindo aquilo que é essencial, continua trabalhando na agroindústria. Tu acha que as agroindústrias lá de Chapecó pararam? A indústria têxtil de Blumenau parou? A indústria moveleira de São Bento do Sul, acaso parou? Acaso os petroleiros pararam? Acaso os metalúrgicos pararam? De onde é que saiu essa ideia? De onde é que saiu essa ideia ingênua? É só de uma classe média que não tem contato com trabalhadores, exceto pela aquela figura del Novecento, do filme de Bertolucci, se não estou equivocado, que pensa que a classe trabalhadora acabou, ou que pensa que o descamisado agora é o caso. Ora, os favelados não são favelados, são trabalhadores, e estão submetidos a um brutal processo de exploração. Nas periferias capitalistas não está o periférico, estão os trabalhadores que vivem em condições terríveis e que depois da pandemia ficarão, já estou assegurando aqui, Daniel. Essa é a questão que eu tenho que marcar aqui, que você também assinalou. Depois, como não é uma recessão e como não haverá uma retomada da economia, porque os liberais descobriram, de direita, que o liberalismo keynesiano estava certo e que era necessário, absolutamente indispensável, aprofundar o gasto público, aumentar o intervencionismo estatal. Ora, isso está sendo feito em favor dos monopólios? E isso está sendo feito numa economia rentística, em que o setor produtivo está ultra-internacionalizado. E que se alguma coisa mover aqui, moverá o chão da fábrica em Detroit e em Beijing, ou nas zonas industriais da China, e não aqui. Para mudar isso aqui, precisa uma revolução social. E aí que se atualiza o tema da Revolução Brasileira. Essa que é a questão essencial. O resto é entender que Bolsonaro continua colocando a crise a seu favor, a favor de uma redefinição drástica do sistema político, e não serão parlamentares sem vergonhas, canalhas, calhordas como Rodrigo Maia e todos aqueles que estão lá no Congresso Nacional, na sua grande maioria, que vão barrar com o seu espírito republicano e os seus arroubos e os seus discursos no plenário do Congresso Nacional, uma dominação de classe em que o regime político vai se alterar radicalmente. Em favor do quê? Em primeiro, para conter as explosões sociais, que nós não podemos descartar. Porque a fome, a miséria, a violência, o desespero, a falta de alternativa concreta numa proposta revolucionária, colocar lá as famílias buscando alternativas, como nós tivemos invasões de supermercado na década de 80, isso eu vivi quando era estudante universitário, e observávamos isso. E não só lá no norte e no nordeste, como aqui no sul, no centro-oeste. Os movimentos pela carestia, tudo isso existia. Ninguém está criando a pólvora aqui, inventando a pólvora. Então, um regime político para conter isso é fundamental. E um regime político é de tipo policial. Ele é importantíssimo porque ele tem que conter a Revolução Brasileira em potencial, que nasce das entranhas. O povo não vai se suicidar. O povo está buscando alternativas. E como o liberalismo de esquerda não dá alternativas, se não justifica cada uma e todas as ações de Bolsonaro. Bolsonaro continua capitalizando, é preciso entender isso. Aqueles que movem a sua vida exclusivamente pelo calendário eleitoral, acordem para o fato de que isso conta pouco agora, se é que conta algo. E daqui adiante vai contar menos ainda, se é que contará. Então, nós vamos precisar de uma estratégia aqui, que é uma estratégia efetivamente da revolução social. E é isso que nós todos temos que discutir com os metalúrgicos, com os petroleiros, com os canavieiros, com os comerciantes, os trabalhadores da base do comércio, entendeu? Com os trabalhadores da base da agroindústria.
lá de Chapecó, de Videira, de Concórdia, do Brasil inteiro, com os trabalhadores da indústria têxtil que eu vi lá no interior do Ceará. Percebe como é que eu vi no interior da Paraíba as indústrias ruralizando para pegar uma mão de obra que trabalha por muito pouco, em condições muito precárias. E agora, com toda essa desregulamentação do trabalho, eles estão colocando a livre negociação com uma taxa de desemprego que vai chegar a essa aí que você mencionou, 20%, 25%. Qual é a capacidade de negociação dos trabalhadores? Nula! Com uma recessão gigantesca, e o capitalista vai sair, o governo também, dizendo que são tempos ruins. Veja como está nos Estados Unidos, veja como está na Europa. E aqui fica esse liberalismo de esquerda. Veja o que o governo britânico fez, está pagando um salário 80% para todo mundo. Veja o que o governo do Canadá fez. Isso não tem a menor aplicação na periferia capitalista, a menor. E o Brasil é um país periférico. E nesse sentido está tão deplorável. As medidas tomadas na Venezuela, essas sim não são discutidas aqui. Aquele governo de Maduro, que é considerado horroroso pela direita e por setores de esquerda, sabe o que fez? Suspendeu o pagamento de aluguéis até dezembro. Ninguém poderá ser despejado até dezembro. Os salários estão garantidos até dezembro, mas ninguém poderá ser desempregado até dezembro. As medidas são todas elas de caráter anticapitalista, tocam na propriedade e dão poder aos trabalhadores. Você não precisa estar de acordo com o regime Maduro, mas antes de ficar vendo o que a Inglaterra fez, olha o que a Venezuela fez, que foi muito mais avançado. Olha o discurso do Bukele em El Salvador, uma economia dolarizada, que foi muito mais avançado, está dizendo que vai prender empresários. E aqui, nós, nessa digestão moral da pobreza, comemorando R$ 600. Eu me indigno contra isso e considero que você tem que se indignar. Coloca a mão na consciência e veja o que nós estamos pavimentando. E Bolsonaro dobrando a aposta toda hora e ganhando mais apoio em setores desorganizados, que eu estou chamando aqui os descamisados. Isso não é uma invenção minha. É que essa expressão descamisado foi usada por Collor de Mello para falar com um mercado de trabalho que 50% nunca teve carteira assinada. Porque os metalúrgicos de São José dos Campos, os metalúrgicos da oposição da siderúrgica nacional, os petroleiros, esses têm instrumentos, experiência de luta, consciência de classe, podem vacilar numa outras coisas, mas estão, têm os instrumentos, sabem. Mas isso não é o retrato da classe trabalhadora brasileira. Ela vai continuar miserável, submetida à superexploração e completamente vulnerável à manipulação política. E o protofascista tem tomado iniciativa. Então, a esquerda tem que descolar disso. E, em particular, o PSOL tem que descolar disso. Desse discurso de natureza moral, religioso, que só aparece porque é fruto de uma culpa de extração de classe média. Porque o nosso vínculo com a classe trabalhadora, em geral, é muito rarefeito. Percebe? Então, como é que vai esculpar esse crime de origem, esse suposto privilégio que alguns julgam que tem? É defendendo os R$ 600, os mil, apresentando isso, e agora dizendo que o governo está agindo, um governo criminoso, que não está acelerando a liberação, e o cadastro, e um conjunto de quinquilharias que não deve ocupar o centro da ação. Quer denunciar isso? Denuncie. Mas não coloque isso no centro da ação. O centro da ação é o diagnóstico da crise. São esses números aqui que vão produzir milhões de mortes, muito mais do que a pandemia nesse sentido, porque será ao longo de tempo. Percebe? As ações do governo de Bolsonaro no que diz respeito à pandemia, é claro que é criminosa. É de um darwinismo social evidente, é claro. Mas ele está apostando que aqui, se tiver 200 mil mortes, ou 300 mil mortes, ou 400 mil mortes, não será muito. Ele dá cinicamente as explicações. Vocês vão ter que pensar naquela grande maioria, num país de 210 milhões, que não vai sucumbir. E essa gente vai dizer, bom, o principal problema não foi a morte da minha mãe, do meu irmão, do meu tio, finalmente é que toda a nossa família está desempregada. E eu estou tendo que entregar a casa. Percebe como é que é? É uma tragédia. E é preciso muita lucidez nisso. É preciso ter uma hierarquização nisso. Então, Bolsonaro está se legitimando ali na frente. É um cálculo frio, tremendo, de uma racionalidade burguesa
déspota, criminosa, se você quiser, para um genocida, se você quiser qualificá-lo moralmente. Mas não é isso que deve dirigir o tempo inteiro a nossa análise, e menos ainda a nossa praxis política, e menos ainda o nosso discurso político. O nosso discurso político tem que ser criar efetivamente uma alternativa revolucionária e discutir uma transformação completa da ordem burguesa no Brasil. Isso se chama Revolução Brasileira. Não haverá nenhuma possibilidade de atender às demandas populares esperando um renascimento de um keynesianismo e de uma nova consciência humanitária que supostamente vai sair dessa crise. Aqueles que estão defendendo essa hipótese, que daqui vai sair uma nova consciência, que o mundo não será o mesmo depois da pandemia, estão noutro planeta e estão agindo de maneira irresponsável. Eu quero atentar para isso, vai ficar tudo gravado aqui. E daqui a 6 meses, se todos nós sairmos com vida dessa situação e pudermos aqui prestar contas, nós vamos voltar aqui para discutir os números. Essa é a grande questão. Ninguém pode assegurar que estará aqui daqui a 6 meses. Ninguém. Nem eu, nem Daniel, nem ninguém. Morrem pessoas de 20, de 25, de 40, de 50, de 80, pessoas que estavam aparentemente bem, pessoas que já tinham problemas pulmonares e de outro tipo. Está morrendo de tudo quanto é tipo. O governo é... Tem gente que fica elogiando o Mandetta. O Mandetta faz parte de uma engrenagem do próprio fascista. Ninguém, quer dizer, aquele que exala o mínimo de racionalidade já se torna alguém digno de admiração? Não. Todos os que participam desse governo participam de um governo genocida, de um governo criminoso e de um governo que todos os dias trama para dar mais poder à coesão burguesa, ao rentismo, aos que estão transferindo a riqueza para fora, em dólares, em God we trust. É isso que eles colocam a verdinha. Estão acumulando bilhões e bilhões, e o Estado vai colocar trilhões, não colocou ainda, mas vai colocar trilhões na mão dessa gente. E vai despejar uma migalhazinha do banquete burguês para contentar o espírito católico rasteiro e de quinta, que mais acomoda a ira das classes populares do que arma para enfrentar o privilégio de classe que orienta a sociedade brasileira. Então, essa que é a questão. Diga, Daniel. Muito bem. E deixa eu fazer o devido crédito aqui aos camaradas que ilustraram a gente com algumas perguntas, né? A Camila Ferreira, o Yuri, o Rodrigo Rezende, o Matheus Branco comentou sobre a Venezuela também, que você fez aqui o registro, Leandro Siqueira também. Dessa primeira parte, né, do comentário que eu coloquei. E agora muita gente tem perguntado, apareceu aqui o Fernando Junqueira, o Gil, são pessoas que estão colocando o seguinte, né, Nildo? Acho que é um quadro que a gente precisa tratar aqui. Diante de um cenário em que grandes quantidades de pessoas estão nas suas casas, né, principalmente desses setores de comércio e serviços em geral, professores, estudantes e tudo mais, e diante dessa apatia do quadro da esquerda liberal, da linha parlamentar, diante desse gigantesco vácuo que existe para a luta dos trabalhadores e uma desmobilização de movimentos sociais, muita gente está perguntando o seguinte: o que nós podemos fazer, né, diante dessa crise do Covid-19, que acentua, acelera, antecipa e dá contornos ainda mais dramáticos à crise capitalista, que já vinha em curso, né? O que está a nossa mão, o que está a nosso alcance aqui para lidar com uma conjuntura como essa, né? Eu sublinharia aqui alguns pontos, mas queria contar também com a tua avaliação. Porque me parece o seguinte: se a crise brasileira, antes da pandemia, já dava conta de secundarizar completamente aqueles debates mais liberais da o que são os segmentos da sociedade mais esparsos, que a gente colocaria aqui no bojo das lutas identitárias, uma crise de saúde pública como a pandemia, ela simplesmente elimina do mapa qualquer possibilidade de organização política de trabalhadores em nome de uma grande transformação em cima dessas causas. Elas desaparecem, elas são completamente tragadas pela lógica, pela dinâmica da crise. A questão é que colocar no lugar disso, né? Já que os sindicatos seguem vacilantes, a gente tem algumas respostas, mas elas são descoordenadas, compassadas.
os movimentos sociais estão desarticulados, porque eles se especializaram nos últimos anos em fazer algumas passeatas, alguns desfiles cívicos que podem ser tipos de manifestações, todos eles combinados, todas essas diretorias sem grandes impactos no período recente. Então, quer dizer, os movimentos sociais articulados, os sindicatos vacilantes, e o que, que cabe aqui para nós dentro da Revolução Brasileira tomar cada vez mais pessoas nessa luta dos trabalhadores, né? O que estaria ao nosso alcance? Eu diria que a gente tem pelas organizações tradicionais, os movimentos sindicais, os partidos políticos. Não adianta a gente querer fazer aqui uma disputa da comunicação no nível que a burguesia comanda, porque ela tem o monopólio desses meios. A gente faz aqui as nossas transmissões e tenta, no máximo, chegar a pessoas que têm essa capacidade de intervenção direta, né? Tem aqui, uma das questões foi colocada também pela Domitila Souza, que foi minha colega dentro do curso de economia, foi tua aluna também, milita em movimentos sociais, está dentro do movimento do Sem Terra. Então, quer dizer, com esse quadro atual que a gente tem de sindicatos, de movimentos sociais, de partidos políticos, qual é a função do militante? Bem, você usa uma expressão que é adequada, fazer aquilo que está ao alcance das nossas mãos. Quando alguém me diz, bom, olha, temos que falar com o povo, quem é que pode falar com o povo hoje? Quem está conseguindo falar? Antes da pandemia? Quem é que conseguia? Nenhum líder político brasileiro conseguia. Aliás, até os processos eleitorais, não existem mais quase comícios, eles são raros. A vida partidária é tão medíocre, o sistema político é tão podre, que todos apostam no tempo de televisão, que era uma moeda de troca naquela corrupção completa, que ainda está aí, à luz do dia, e que vai se manifestar novamente em 2020. E se o calendário for respeitado, 2022. Eu sempre me insurgia contra essa gente, dizendo, nós temos que fazer aquilo que está ao alcance das nossas mãos. O que está no alcance das nossas mãos? Você falou da Domitila, não estou lembrado dela, mas mando aqui um beijo para ela, ainda mais se está vinculada ao MST. O que eles têm que fazer? Como todos aqueles que estão nos sindicatos, aqueles que estão no serviço de saúde hoje, a primeira coisa que devem entender é que devem abandonar todas e cada uma ilusões de alguma mudança dentro do sistema. Essa é a primeira mudança. É uma mudança teórica de mentalidade, mas é uma mudança política. A vida está ensinando que dentro do sistema, todas e cada uma daquelas conquistas sociais, daqueles direitos estão se dissipando. E que não é mais possível dentro da ordem manter os direitos, lutar pelos direitos. Se a ordem inteira é um arbítrio, se o que comanda é a superexploração, e que a nossa identidade está dada por uma identidade de classe trabalhadora, eu não me divido por outras causas. Eu não quero saber se o sujeito pertence à comunidade LGBT, se é negro, se é mulher, se é favelado, o que me identifica com eles é a minha condição de classe trabalhadora. E esse vale de lágrimas, na qual cabemos todos, e somente um exercício narcísico muito acentuado para buscar aqui a minha dor especial. Como agora a pandemia está mostrando e você, de maneira muito hábil, introduziu esse debate. Então, agora a classe trabalhadora vai ter que adquirir uma consciência de classe e assumir a força da Revolução Brasileira. A força da Revolução Brasileira não está dada mais agora por um projeto intelectual. Está dado precisamente porque a garantia de direitos não é mais possível dentro da ordem. Mas porque a burguesia decretou uma guerra de classes e ela mesma não quer essa ordem. E ela já está parindo uma outra ordem, um novo regime político, que será necessariamente um Estado policial comandado pela superexploração da força de trabalho, com a estrangeirização da economia e com zero de soberania nacional. E, portanto, uma força revolucionária tem que ter esse quadro totalizante. Então, todos esses que mandaram a pergunta, a quem eu agradeço, e façam a reprodução da nossa live, coloquem no seu Facebook, façam a curtida aí, porque isso ajuda a multiplicar, né? Coloque o curtir e coloque a reprodução desse na sua página, para a gente ampliar essa discussão sobre a Revolução Brasileira. Essas pessoas que estão nos sindicatos,
e nos movimentos concretos, vão ter que assumir uma nova conduta política. Uma conduta política dada pelas exigências do real, não por um discurso acadêmico ou por um discurso abstratamente teórico, não. Porque é necessário avançar agora, porque todas as formas testadas fracassaram e porque a burguesia decretou uma guerra de classes contra tudo e contra todos. E nós estamos afundando. E agora, no meio de uma pandemia, ela está com seus planos super atentos, discutindo cada passo, montando aqui, já assaltando a riqueza do Estado e preparando o reino da austeridade para depois. Então, nós vamos ter que ter um novo tipo de militância. E quero dar duas dicas aqui também, Daniel. Uma, um militante que tenha apreço pela teoria. E qual é a teoria da classe trabalhadora? Segue sendo o marxismo. Não se inventou um liberalismo. Por isso que eu me insurjo sempre contra esses acadêmicos de quinta categoria que andam por aí. De quinta, mas olha, é cada vez... Stevenson, como morrem as democracias? E vamos unir todos, Boaventura de Souza Santos. E até essas discussões que vêm de Angela Davis, dos Estados Unidos, Domênico Losurdo. E toda hora tem um acadêmicozinho aqui que não tem arraigo, que não teoriza sobre o desenvolvimento capitalista periférico. Precisa ter um apreço tremendo pela teoria, e pela teoria marxista, e pelo aquilo que é de Marx e de Engels, e pelo marxismo latino-americano que interpretou as entranhas do desenvolvimento capitalista. Então, esse militante que não recebe formação suficiente do sindicato, que não recebe formação suficiente do chamado movimento popular ou movimento social, que não recebe formação do partido político, terá que se reunir em núcleos da Revolução Brasileira, discutindo as nossas teses, avançando com elas, criticando, revisando cada uma delas. Isso é um movimento que está sendo feito por milhares de pessoas no Brasil inteiro. Por isso que eu saúdo aqui o pessoal da oposição sindical metalúrgica, né? Lá da CSN, antenado aqui, os petroleiros, e uma quantidade de gente. Esse militante vai ter que ser um militante de novo tipo, Daniel, que não se coloque no seu casulo buscando a sua pequena causa, mas que entenda a natureza totalizante da crise e como esse rio caudaloso da revolução já está cursando. Porque quando o sujeito não acredita mais nos partidos políticos, e não acredita, quando o número de abstenções, votos nulos e brancos nas eleições presidenciais cresce a cada eleição, tudo isso mostra que tem um lugar que está precisando ser ocupado por um radicalismo de esquerda. Nós postulamos um novo radicalismo de esquerda. Um radicalismo de esquerda que disputa a eleição, mas não se ilude com ela. Um radicalismo de esquerda que participa dos movimentos populares, mas sabe que o que orienta é o nosso critério de classe trabalhadora, porque é isso que está modulando a crise. A coesão burguesa, ela está matando os trabalhadores de maneira generalizada. É um cretino aquele que diz: a minha dor aqui é maior. Eu denuncio como um impostor completo e um sujeito que nos divide, quando deveríamos unificar. Unificar numa ação de classe, que é uma ação da revolução social, da revolução brasileira. O resto vai ser tudo experimento, uma forma de dizer que estou fazendo algo. Então, essas são condutas que nós temos que fazer aqui. Um novo tipo de militante, um sujeito mais crítico, orientado pelo marxismo, nutrido da cultura brasileira, de posse da nossa teoria, discutindo essa revolução, como é que ela está ocorrendo aqui, para enfrentar a contra-revolução que está em curso, encabeçada pelo proto-fascista Jair Bolsonaro, e conduzida pelo ultraliberalismo de Paulo Guedes, que é fruto dos interesses dos Estados Unidos, com essa pequena burguesia que está aqui, cada vez mais diminuta, cada vez mais prepotente, cada vez mais canalha, cada vez mais explícita na sua ambição desmedida, e dirigindo um sistema que é só uma peça de reposição desse sistema global, que agora vai passar por uma crise gigantesca. Então, nós estamos começando a crise, Daniel. Queria dizer para os nossos amigos aí, nós estamos começando a crise. Agora vai ficar mais intenso. Imagine o Brasil daqui a 40 dias. Imagine o pessoal confinado, amplos setores sociais, não a classe trabalhadora, confinado. Imagine o número de mortos produzidos pela ação criminosa do proto-fascista, que ficou comparando uma pandemia desse tamanho com gripezinha.
com esse canalha que ocupa a presidente da República. E outra coisa muito importante, acompanhado por generais que são vendepátrias, generais que se formaram e estão aqui a serviço dos Estados Unidos, que não têm respeito pelo nacionalismo, pela nossa cultura, pelo nosso território, e que, sob a condução de Paulo Guedes, Heleno e Mourão, estão entregando o Brasil num nível de degradação social e de submissão aos interesses dos Estados Unidos que jamais nós poderíamos ter imaginado. É um grau gigantesco. Então, acho que essa é uma conduta fundamental, Daniel. Nós já estamos aí com uma hora e meia. Isso. E, enfim, eu queria agradecer, então, a todos os que estiveram conosco até agora. Peço para vocês curtirem nossas páginas, divulgarem essa conversa, essa reflexão que eu fiz aqui a partir do trabalho de muita gente da Revolução Brasileira e com as perguntas que vocês enviaram. Não é, Daniel? Alguma pendência a mais que tu queria... Deixa eu só fazer um registro rápido, aí eu encaminho para as tuas saudações finais, então, pode ser? Que aí tá do que está vindo aqui do pessoal. E também complementando um pouco essas ideias, né? Nós, na Revolução Brasileira, nós temos os nossos núcleos e as nossas células espalhadas pelo Brasil. Nós temos aí pelo menos 12 estados em que a Revolução Brasileira está organizada sistematicamente com reuniões periódicas, pelo menos mais 5 estados em que nós temos embriões de organização da Revolução Brasileira tomando cada um dos cantos do Brasil, e sem contar apoiadores esparsos em outras localidades, né? Então, dentro desse cenário, o que a crise vai nos mostrando? Acho que a crise coloca, mais uma vez, a centralidade do trabalho como elemento principal para ser discutido pelas organizações revolucionárias, né? Tal como isso me chamava muito a atenção, essa centralidade do trabalho, porque o trabalhador ele organiza a sua vida em relação ao seu trabalho. Ele decide onde ele vai morar, ele decide o que ele vai comer, ele decide qual vai ser o seu tempo do lazer, sempre condicionado ao seu tempo de trabalho. Quando pela falta dele, né, Daniel? Ou pela falta dele, precisamente. Então, quer dizer, quando a gente vê um cenário como esse, e uma micro e pequena burguesia está aí, desesperada, porque está sentindo falta dos trabalhadores, a gente vê o quanto os trabalhadores são centrais dentro do sistema. Eu faço esse registro porque, por exemplo, essa proposta que a gente traz pela Revolução Brasileira, recuperando a centralidade do trabalho, ela nos coloca diante de uma condição em que, por exemplo, a esquerda liberal fala da luta pelas causas e perde muito espaço, perde absolutamente audiência, porque a classe trabalhadora, em geral, não quer ouvir essa disputa pela hierarquia da dor, que muitas vezes o identitarismo acaba apresentando. Por outro lado, a gente tem uma realidade em que uma proposta nacional desenvolvimentista, aí, como apresenta o Ciro Gomes, por exemplo, queria trazer um pacto nacional que juntasse quem trabalha e quem produz. Isso é muito curioso, porque essa crise está mostrando precisamente quem trabalha e quem produz são exatamente a mesma coisa. É a classe trabalhadora que é central, não existe quem trabalha e quem produz. Portanto, alimenta-se aqui uma ilusão que tem que ser descartada também no nosso horizonte. Então, apresentando esse tipo de lógica, a professora Angélica Lovato, aqui, que nos acompanha, ela estava dizendo, né, a gente está numa espécie de greve mundial, em que aproximadamente 40% da força de trabalho empregada no mundo está sem ter a sua regularidade de trabalho hoje. Essa é uma possibilidade de organizar a classe trabalhadora. E eu diria que tem um elemento aqui que é o dado da paciência revolucionária, né? Ainda que a conjuntura esteja completamente acelerada. Você pontuou aqui bem como o Brasil vai estar daqui a 40 dias, por exemplo. Então, a cada um dos nossos acompanhantes aqui, que ainda não se somaram nos núcleos e nas células da Revolução Brasileira, a gente pede que interaja conosco, que possa nos buscar aqui e que permitam essa aproximação para conhecer mais de perto as nossas séries e as nossas formas de organização, né? Tanto nos núcleos e nas células, como nas intervenções diretas do partido, nos sindicatos, na Auditoria Cidadã da Dívida, que nós também participamos e discutimos lá as teses da auditoria. A questão principal é essa, né? É ver como essa organização pode atuar na centralidade do trabalho, né? E organizando os trabalhadores diante de um cenário que, como você sublinhou bem, a crise só começou e o cenário dela vai se acelerar muito mais conforme a situação vai avançando. Portanto, essa ruptura das ilusões
e não é qualquer coisa que você reivindica aqui já há um bom tempo, e a possibilidade de organizar os trabalhadores diante de uma nova lógica. Não tem espaço para conseguir cidadania, um mundo de direitos, dentro do capitalismo dependente. Né? Se a gente está vendo aqui que as pessoas, em geral, estão sendo cada vez mais afeitas e apoiadoras do Sistema Único de Saúde, a gente vê que o único modelo de um sistema de saúde que é, de fato, amplo, universal, que atende todos os trabalhadores na América Latina, é o que, na reboque, vem o sistema venezuelano também tentando, diante das circunstâncias, atender a maior parte da sua população e elegendo essa população como prioridade. Né? Então, eu queria fazer alguns desses registros aqui, indo ao encontro das suas ideias e te deixar aí para a saudação final para quem está nos acompanhando, Nildo. Perfeito, Daniel. Acho que mencionou bem. Nós estamos na América Latina. A esquerda brasileira tem que olhar o efeito dessa pandemia em Cuba, território livre da América. Não porque nós vamos fazer aqui uma revolução cubana. Eu já disse mil vezes, as revoluções não se exportam. São todas elas nacionais. É muito bom que as pessoas, em vez de ficar olhando para o Canadá, para a Inglaterra, olhem para Cuba. Estudem Cuba. Não porque nós vamos fazer Cuba aqui. Não. Porque os efeitos dessa pandemia numa sociedade não organizada pela lógica da empresa transnacional e do lucro será distinto. Olhem também para a Venezuela. Não para reproduzir aqui uma revolução bolivariana totalmente inviável. A revolução bolivariana é própria da Venezuela. Mas a direita aqui no Brasil tem duas frases. Vai para Cuba e... Nós vamos virar uma Venezuela. Vai se transformar numa Venezuela. A direita entende. A direita capta. O cretino que vai para o Facebook dizendo que agora vai para Cuba, que não sei o quê, ele não estuda Cuba. Ele não estuda Cuba. Ele não analisa a Venezuela. Ele acha que lá em Cuba tem um Partido Comunista, tem um autoritarismo dos Castro, que agora nem estão mais no governo, e Fidel já está morto. E na Venezuela acha o Maduro um déspota e uma quantidade de bobagens de oitava categoria. E olha, que eu tenho artigos aí fazendo críticas ao governo da Venezuela, porque eu conheço, não só porque eu vivi lá, não só porque eu trabalhei no Banco Central da Venezuela, durante 3 longos e maravilhosos meses, estudando o tema do câmbio flutuante, do câmbio fixo, da inflação, conhecendo a sociedade ainda dezenas de vezes que fui para lá. Eu quero dizer que essa esquerda, deixe de ser abobada e pare de pensar na Europa e nos Estados Unidos, pense no sistema global. Mas pense em Cuba e Venezuela. Pense na nossa América Latina. Olhe para as entranhas do Brasil, para os nossos autores, as nossas teorias. Analisem aqui. Tem uma análise concreta de situações concretas, tal como eu fiz aqui, e vou soltar amanhã, depois de amanhã, um artigo explicando isso, para mostrar que as pessoas têm que olhar aqui quais são as forças, essa configuração. Pare de importar esses modismos, essa linguagem, esses autores que não nos dizem respeito, que vêm aqui para vender uns livrinhos. Então, quero pedir para vocês que vocês acompanhem as teses da Revolução Brasileira. Nós temos muita convicção no que nós estamos dizendo. Pode-se admitir erro aqui também, óbvio. Ninguém tem a verdade, mas nós temos muita convicção. Porque essa análise que nós temos feito aqui, um coletivo muito grande, crescente no Brasil, ele é um coletivo que se acumula aí já há alguns anos de trabalho sistemático. E nós estamos constituindo uma vanguarda política. E ela é tão importante para as pessoas que estão nos ouvindo, porque muita gente vai buscar respostas no rapaz do YouTube, no Ciro, o que, que o Ciro disse? O que, que a conferência do Lula hoje diz? Vai lá buscar. Vai buscar alguma teoria num autorzinho de YouTube com 500, 600, 800 mil visualizações. Vai na direita ouvir. Sabe o que está faltando para essa gente?
Está faltando uma vanguarda política. Nós estamos oferecendo uma linha de interpretação crítica do desenvolvimento capitalista e algo muito concreto, que é a natureza específica dessa crise. E eu não tenho lido nem visto nada mais importante do que isso. E não tenho visto uma análise superior a essa. Estou disposto a receber livros, textos, artigos e analisar e dizer, bem, é claro que a gente vê um autor dizendo uma coisa, que tu aproveita alguma coisa, mas uma linha orgânica de interpretação que estamos aqui nos expondo, dizendo, olha, vai acontecer isso aqui, eliminando o moralismo da análise, eliminando o liberalismo de esquerda, afirmando uma convicção revolucionária e uma linha de interpretação, isso nós estamos fazendo. Por isso que eu quero, peço aqui, modestamente, que você não só clique aí, mas que faça o compartilhamento. E que se aproxime das teses da revolução, não só para ler e para conhecer, mas sobretudo para contribuir para a sua elaboração mais conclusiva, mais acabada. Dentro da RB tem um grande debate, uma grande discussão. Isso aqui não são robôs aqui. Isso aqui é gente de todo tipo, de todas as idades, com várias formações, que foram se chamando pela força, pela capacidade atrativa da Revolução Brasileira. Que precisamente nasce dessa crise gigantesca que nós estamos apenas entrando. Percebe? E é por isso que eu convoco a todos vocês, agradeço que vocês tenham permanecido conosco aqui 1 hora e 40 minutos, que vocês curtam, que vocês compartilhem e, sobretudo, que vocês se aproximem da Revolução Brasileira, dos nossos núcleos, da nossa discussão, recusando esse liberalismo de esquerda. Recusando essa visão parlamentar de política. A trajetória vai ser longa. Não tão longa, porque a aceleração da crise é imensa. Nesse período curto de tempo, nesse período desse curto espaço de tempo, nós vamos crescer e superar esse atraso, essa letargia produzida nos últimos 30 anos na esquerda brasileira. Essa letargia já se rompeu por efeito da crise. Uma grande parte da massa foi para o lado da direita. E agora está emergindo uma esquerda efetivamente revolucionária, capaz de interpretar a crise e dar uma alternativa para a crise. Não uma alternativa parlamentar. Não uma alternativa dentro do sistema. Precisamente uma alternativa contra o sistema, para romper e derrotar o sistema. Contando com todas as forças socialistas, revolucionárias, nacionalistas, que vão encampar a Revolução Brasileira e engrossar esse rio caudaloso. Que já está em curso, que às vezes se esconde por baixo das rochas, mas vai aparecer ali na frente muito forte. Então, meus camaradas, muito obrigado por estar conosco até agora, Daniel. Foi um prazer estar contigo aqui. Um grande abraço a todos e até breve. Valeu, gente. Isso aí. Até mais.